Saudações, pessoal. Beleza? Melhor, irmão. Só tem louco nessa vida. Saudações, pessoal. Boa tarde. Estamos aqui em Santo André, galera. Tá difícil, viu? Tá difícil. Já tomamos uma fechada, já tomamos uma... Ai, ai, ai. E é isso aí, galera. Aproveitando aí, se você ainda não se inscreveu no canal, inscreva-se no canal, galera. Se você já está inscrito no canal, inscreva-se no canal do Jack, que está na descrição aqui do vídeo, aqui embaixo, galera. Curta esse vídeo, compartilha, isso ajuda bastante, Mumu, beleza? Estamos aqui no centro de Santo André. Mais um compromisso nosso ainda, vamos para São Paulo. V-Power Racing também. Tem V-Power Racing em Santo André. Aí, galera. Valeu!